Fala galera, de boa com vocês? Espero que não, brincadeira, espero que sim. Hoje irei jogar Hitman Sniper. Vai ser praticamente o primeiro vídeo do canal. Praticamente por causa que eu tinha feito um, mas eu apaguei. Porque eu sou burro. Então a gente vai jogar de novo Hitman Sniper. Nosso objetivo é matar, sabe quem? O Baltazar Cabaço. Ele mesmo, galerinha. Vamos matar ele. Ele mesmo que tá aparecendo na sua tela. Então bora lá, vamos jogar. Vamos jogar sério. Que nós sabe jogar essa parada aí. Então é isso, bora lá. Carrega. Que demora. Aê. Ó, temos que fazer isso. Brincadeira. Brincadeira o que, caramba? Oxi. Pô, quer ver? Consegui. Olha só, olha como eu sou bom. Olha, esse cara também, vai ser de primeiro. Que palhaçada é essa? Xixi lentinho. Curioso agora. Não gosto de curioso, vou matar ele. Toma. E aí? Tranquilo? Cruzando os braços. Por que, parceiro? Tá bravo? Toma Nescau. Toma. Não consegui. Oxi. Quem tá falando walkie-talkie? Oxi, é pra falar no walkie-talkie não, filho. Toma. 47, if your approach is too aggressive, you risk triggering a high alert. Execute the mark now, 47. Release point reached. Target on the move. Já fui detectar que eu vou fazer, que bosta, cara. Deixa. Não, palhaçada isso aí. Vou tentar de novo. Patrulhas da mansão, seu burro analfabeto. Chamem guardas de substituição. Eliminar-los. Tá bom. Bela bosta. Bora ver aqui. Eu vi que tem um cara ali, hein? Vai ser de primeira que eu vou conseguir matar ele. Ó. Que merda. Curioso, já disse, não gosto de curioso. Ó. Sector of fire confirmed, 47. Operation is live. Vou fazer uma armadilha. Vai se ferrar quem cair nela. Que vai morrer. Vai levar um choque, meu parceiro. Tu vai levar um choque, mano. E 5% de bateria, tô nem aí. Ó, até pegou fogo. Todo se tremendo, né? Todo se tremendo. Mas não tá não, porque ele tá pegando fogo. Nossa! Ai, como eu sou bom. Ai, como eu sou bom. If your approach is too aggressive, you risk triggering a high alert. At this point, the mark is likely to flee. Track them and execute before they reach an exit. Meu Deus, eu devo ficar fazendo. They're getting away, 47. Execute and exfiltrate immediately. Que graça que tem isso. Olha que palhaçada. Que palhaçada. Sai daqui. Licença. Nossa, eu não vou passar dessa missão, não. Eliminar-los a contagem do bônus. Óbvio. Vai, carrega. Carrega. Carregou. Bora. Ó, vai ser de primeira. Capa. Que palhaçada, viu? Mas eu não gosto de curioso. First shot registered. Fica aí. Target down. Operation now active.
Ó, vai tomar. Ô, que palhaçada é essa? Era pra ele ter morrido. Caiu. Target is moving, 47. Observe their line of drift. Execute when ready. Mira bem. Aí não, filha da mãe. Que coisa, hein? Que saco. Vai tomar outro choque. Nossa, nem travou. Bora lá. Olha o Baltazar. Vamos matar o Baltazar. Textbook hit, 47. Rendezvous at the agreed waypoint. Nem trava essa palhaçada aí. Nem trava. Mas eu acho que eu não vou conseguir passar dessa missão. Por causa que eu não completei aquela lá primeiro. Então é isso. Ou se passar eu vou ficar muito feliz. Né? Eu vou ficar muito feliz. Ó, uma abordagem cautelosa. Nossa, tem 20 missões. Bom, é pular essa missão. Não quero essa missão, não gostei dessa missão. Cabeça de segurança. Bora lá. Ó, a gente tem que matar o Omid. Morte de interrupção. Morte de interrupção. Sei fazer morte de interrupção. Filha da mãe. Cold barrel, 0 shot registered, 47. Barrel temperature nominal. Operation is live. Morte de interrupção é a mesma coisa que a gente fez lá na eletricidade. Ficou curioso, pá. Vai lá checar as coisas da energia. Toma logo um choque. Oxe, isso não é uma morte de interrupção, não? Tá, né? Careful of distractions, 47. Maintain focus. Meu Deus. 47, if your approach is too aggressive, you risk triggering a high... The mark is fleeing, 47. Cut their path and don't let them escape. Palhaçada, viu? Também não quero mais jogar essa palhaçada aí. Realmente tem muito tempo, né? Vocês não são obrigados a ficar vendo 10 minutos meu falando. Falou, é isso. Amanhã eu vou jogar mais. Tchau.